Esse vídeo na verdade não serve de merda de nada, serve pra meta tag pro. Pro. A meta o quê? Meta tag. Que isso? O cara procura um produto no Google, cai direto no vídeo. É, não serve de nada não, né? Serve de alguma coisa. Vou ficar com a mão na porra do negócio, não tomar. Ai, cara, como você é uma pessoa engraçada. Legal que meu play vai ficar parecendo que tem neon.